ótima noite pra vocês. Eu tô de volta com mais programa TV Caro, o líder absoluto de audiência que a partir de agora passa a dominar a sua telinha, trazendo as melhores ofertas direto de Governador Valadares pra todo o leste. É, deixa eu lembrar pra vocês o meu site, www.programatvk.com.br. Acesse, fique à vontade, deixe lá sua crítica, sua sugestão, ajude-nos a fazer aquilo que você gosta, aquilo que você quer. Afinal de contas, nós do Programa TVK temos o maior carinho em fazer isso pra você. Afinal de contas, né? Vamos falar afinal de contas, é porque você é o nosso alvo, você é o telespectador número um da televisão, sabia disso, né? Então tá bom. Nós temos um classificado onde você pode anunciar a sua vontade, a sua intenção de comprar, a sua intenção de vender, seja carro, moto, caminhão, o que quer que seja. Fique à vontade também, tá bem? Eu quero que você use o nosso site, afinal de contas, ele foi feito com muito carinho, com exclusividade para você, telespectador. Eu queria mandar um abraço especial para a cidade de Nanuque. Obrigado vocês, Virgolândia, mais uma vez, Nassif Raidan. Vocês despontando na frente da liderança. Tem uma Flotone, então, nem se fala. Eu começo o programa aqui da Via 13 Veículos. Eu e essa fera aqui, ó, vem cá, Vinícius, como é que vai, Vinícius? Tudo bem, graças a Deus, meu irmão. Hoje tem ofertas. Tem várias ofertas. Hoje tem ofertas e muitas ofertas. Várias ofertas. Então vamos começar? Primeiro carro, que é essa picape S10. Isso, S10 Executiva 2008. Um carro, sem discussão, novo demais. A disso, completinha de tudo, R$ 80 mil. R$ 80 mil. Zafira 2008, olha só. 2007, 2008, a Comfort completinha também. Na promoção também é R$ 47 mil. R$ 47 mil. Peugeot 206. Peugeot 206, 2005 por R$ 23.800. R$ 23.800? Exatamente, R$ 800. R$ 23.800. Aquele vermelhão lá, 96? Vermelhão, Verona, 96. Tudo de bom o carro, novo demais o carro. Também na promoção por R$ 13 mil. R$ 13 mil. Aqui eu tenho um Gol, nós prata, temos um duas Gol portas. Prata, duas portas, 96, 97, o Plus MI, R$ 13 mil. R$ 13 mil. Novo demais. Rapaz, tá barato esse carro, hein? É bom de montar. Eu gostei, aí, ó. Embora. E lá eu tenho uma picape estrada. Nós temos uma picape estrada Adventure 1.8, 2004, 2005, com roda de liga leve, completinha de tudo, na cor prata, R$ 32 mil. Não é esse o carro que você tá procurando, não? Então é esse Audi, isso, né, não? Esse é um Audi 2005, turbo automático, blindado, tá? Esse carro hoje, R$ 50 mil. R$ 50 mil. Exatamente. Pode ser o Siena o carro que você está procurando? Será, telespectador? Pode ser. Olha, um Siena 2002, completinho de tudo, carro 1.3, novo demais por R$ 22 mil. Bom, você quer saber mais desses carros? Está facinho. Você pode vir aqui na rua 13 de maio. Número 66. Ou pode ligar para o telefone 0 operadora 33. 3276-5442. E o celular que fala com você? 8862-0353. É isso aí. Muito obrigado, você, Vinícius. Obrigado a você, meu irmão. Bom negócio, tá bom? Falou, obrigado. Olha, eu tô só começando, mas eu tenho muitas ofertas pra você. Quer ver? Só esquenta a cadeira aí. TV Car, negócio pra gente? Coisa séria. Próximas ofertas. Sua picape deu problema, o seu caminhão tá fácil, defeito com a gente não tem não. É, turbo kit neles, aqui no Vila Isa em Valadares, 0 operadora 33-3279-2300, ligue agora, a nossa oficina de confiança, turbo kit. Vamos lá, pessoal, de volta, aqui na Líder Automóveis tem muitas ofertas pra vocês, eu e o Paulinho. Ei, Paulinho! Joia! Você tá bom, meu camarada? Graças a Deus, vamos lá ver as ofertas que nós temos pra hoje? Com certeza, vamos lá. O primeiro carro eu tenho lá na frente é um Córdoba. Córdoba 2000-2001, ele é completinho, né, com ar, direção, vidro, trava, quatro pneus seminovos, carro excelente, viu? Esse carro tá por apenas 15 mil. R$ 15 mil, vale quanto a proposta ainda? Com certeza. Vale certeza. Financiamento. Vale... Financiamento é 60 troca. Vezes, né? Vale tudo. Olha aqui, o próximo carro que eu tenho, um Gol 1.0, 16 válvulas, 2002, 2003, é o Power, né? Ele também é todo completinho, muito bom carro, quatro portas. Esse carro faz por apenas 17 mil, Kennedy. R$ 17 mil. Ford Ka é o próximo. Ford Ka 2004, ele tem ar-condicionado, direção hidráulica de série, som no painel de série, todo completinho também, muito bom carro. Esse carro está por apenas 19 mil, Kennedy. R$ 19 mil. Aqui eu tenho o quê? É Palio? Um Palio 2006, 2007, quatro porta básico. Esse carro faz por apenas hoje 23 mil, Kennedy. R$ 23 mil, eu aceito a sua conta proposta, ligue para cá agora. Agora eu tenho um Gol. Um Gol Power.
1.6, 2007, 2008, completinho, ar, direção, vidro, trava, retrovisores externos, elétrico, carro muito conservado por apenas 29 mil, Kennedy. R$ 29 mil, aqui eu tenho, é um Polo? Um Polo, Polo novíssimo, 99,99, isso é novo, raridade, hein? No pátio, bota, viu, Kennedy? Bota novo, bota esse carro novo. Tá lindo, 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 por apenas 16.500. Se você quer obter informações desses carros, tá facinho, liga aqui pra Líder Automóveis, o endereço tá embaixo, é Rua 13 de Maio, não é isso? Número 118, Kennedy. E o telefone é 0 operadora 33 3273 8187. Celular que fala com você? 8408-5279. É, fala com o Paulinho. Paulinho faz o temos um nosso site também, pode passar aqui vai, rapidinho? Manda ver. O pessoal tem assistido bastante, tá pedindo muito o site, né, pela gente aqui. É www.lidergv.com. É isso aí. Confira obrigado nossos você, estoques, Paulo. Moçada. Bom negócio valeu, pra você. Um abraço, tá, obrigado. Pra TV Car, negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas. Lembre-se sempre desse nome, Vidraceiro do Norte, em Vidros o Forte, aqui em Caratinga. Se você precisar de um serviço desse, pode procurar técnicos realmente que entendem do assunto. Serviço de garantia e orçamento sem compromisso, Vidraceiro do Norte. 0 operadora 33 3275 8444. E de volta agora aqui na Vega Automóveis. Vega Automóveis, eu e o Alexandre. Pode vir cá, Alexandre. Fala, Kennedy. Cara. Tudo jóia? Vamos lá para as ofertas de hoje? Com certeza, estamos aí. Você tem que mandar abraço para onde? Para Nassib Raidan? Nassib Raidan, o pessoal lá de Nassib Raidan, aquela região de Frei Inocense. O pessoal que eu tenho visitado, Campanário, Itambacuri. Mandar um abraço para tá fazendo pessoas. Sucesso por lá. Ah, nós somos sempre lá presentes, o pessoal sempre dá um apoio pra gente lá. E gente. O TVK batendo na audiência lá em cima que eu tô sabendo. Obrigado vocês pelo carinho, tá bom? Vamos lá, a primeira oferta da Vega, que é o picape? É uma Estrada, Kennedy, é 1.4 Fire, com direção, vidro, trava, cabine estendida 0809, por apenas R$ 31.500. R$ 31.500, tem chorumelo nisso ainda? Com certeza, Kennedy. Então tá bom, aqui eu tenho que um Escort. Então Escort, uma raridadezinha aí, né, que é 9697 completo, tá? Esse por... Por quanto? R$ 16.900, beleza. O próximo que eu tenho é um Fiesta. Aquele é um Fiesta hatch 1.6 completo, flex, com a direção, farol de neblina, carro assim, sem detalhe, Kennedy, 0809, esse carro eu faço ele hoje por R$ 36.900, e tem contraproposta nisso com ainda, certeza, gente. Com certeza, Kennedy. Corsa Super, olha só. Aquilo, eu tô com Corsa aqui, ele é 1.0, com ar-condicionado, roda de liga leve, limpa 2 embaçador, ar-condicionado, tá, Kennedy? Esse carro hoje, ele é 9797, ele tá saindo por R$ 14.900. Agora é o que? Uma S10 com ou sem o laço? Você escolhe agora, né? Com laço fica mais barato, viu, Kennedy? Essa é uma S10 executiva, a top de linha, Kennedy. Ar, banco elétrico, banco de couro, ar-condicionado 4x4, motor 2.8, interculado e turbinada. Essa S10, ela é... O ano dela, ela é 2006, 2007 e eu estou pedindo nela 85 mil, Kennedy. Muito bem, aqui na Vega Automóveis, você pode ligar agora se preferir. O telefone para falar com o Alexandre é 0 operadora 33 9953 5674, okay. Ou no 3212-6600, Kennedy. É isso aí, Alexandre, obrigado. Você... Eu que agradeço, Kennedy. Bom negócio, um abraço, tá bom? TVK, negócio pra gente é coisa muito séria. Próximas ofertas.